A cárie, ela é uma doença, né? E é uma doença que a gente diz que ela é multifatorial. Ela é ocasionada por, na verdade, três fatores: a dieta, sobretudo o açúcar, a sacarose é o principal vilão, o açúcar refinado; a flora bucal, as bactérias, né? A bactéria que causa a cárie é o Streptococcus mutans; e os hábitos de higiene, que são fundamentais também. Então, é importante que esses três fatores, né, sejam observados e sejam combatidos de alguma forma. Então, o ideal sempre é instruir o paciente a higienizar corretamente, usar uma escova adequada para o tamanho da cavidade bucal dele, para que ele possa acessar todas as áreas que ele precisa, usar o fio dental diariamente ou uma escova interdental, né, limpar os espaços entre os dentes é muito importante, usar um enxaguatório também é bom, faz um controle da placa, ajuda, é um coadjuvante, não substitui a escovação. Uma dieta, né? Uma dieta que não seja cariogênica, uma dieta mais balanceada, com menos açúcar. A cárie, ela começa com uma mancha branca, né? Ela não começa direto na cavidade, ela primeiro, a superfície do dente fica com uma textura mais áspera. Quando a gente seca ela e na luz a gente consegue ver que ela fica opaca. Essa mancha já é um sinal de doença, né? Não é tratada com restauração, com broca. A gente consegue tratar com aplicações de flúor, com instruções de higiene, modificando a dieta e consegue reverter. A mancha branca é o único estágio da cárie reversível, né? Depois que já existe uma cavidade no dente, aí realmente o dentista tem que tratar através de restaurações, então remover aquele tecido cariado e reconstruir o dente naquela região, naquela superfície em que ele foi desintegrado, né, pelos ácidos que essas bactérias produzem ali. A evolução da cárie num estágio maior pode causar até a perda de um dente, né? A cárie, ela começa normalmente a mancha e aí uma cavidade pequena que se aprofunda, mas aí à medida que ela se aprofunda, ela se aproxima da polpa do dente, né, que são os tecidos ali dentro, nervosos, os tecidos, os vasos sanguíneos, que é o que dá vitalidade ao dente. Então, quando a cárie está num estágio mais profundo, ela acaba infeccionando, causando uma inflamação nessa polpa, que se torna irreversível, o dente entra num processo de necrose, de morte, e aí tem que ser tratado esse canal, né? Mas um estágio ainda mais avançado, em que comprometa, por exemplo, a raiz do dente, que comprometa mais do que a coroa do dente, que é a parte que a gente enxerga em boca, o dente fica comprometido de uma forma que tem que ser extraído, tem que ser removido. Então eu convido as pessoas que estão assistindo ao nosso vídeo para que procurem em toda a rede Sorri Fácil a clínica mais próxima, para tirar todas as dúvidas e ficar em dia com a sua saúde bucal.